nós engravidamos de um sonho e o sonho é parte do nosso propósito. O sonho gerou uma missão e a missão requer esforço. Minha vida te darei. Ninguém me ama como tu, eu sei. Não tenho o que perder. Em teus braços seguro estarei, meu Deus. Seja muito bem-vinda, mulheres, mais uma vez no nosso Chá Entre Elas. Nós estávamos com muitas expectativas para encontrar vocês aqui hoje. Eu quero te dar 30 segundos para você convidar todas as mulheres que você conhece. Compartilha o link aqui do nosso canal, vai no Instagram, vai no WhatsApp, chama todas as mulheres e vamos juntas adorar o Senhor aqui no Chá Entre Elas. Minha vida te darei. Ninguém me ama como tu, eu sei. Não tenho o que perder. Braço seguro estarei. Nesse momento, eu queria que todas juntas vamos celebrar o Senhor aí na sua casa. Se você quiser ficar em pé, se você quiser celebrar, você é livre.
Vamos adorar. Vive minha vida ao limite, de procurar me cansei, mas eu caí, encontrei teus braços, seguro sempre estarei. Minha vida te darei, ninguém me ama como tu, eu sei. Não tenho o que perder, em teus braços seguro estarei. Quando te dei o controle, tudo de mim melhorou. Jesus, tu nunca me abandonaste, nunca de mim duvidou. Como me amas, quero amar ti. Como me amas, quero amar ti. Minha vida te darei, ninguém me ama como tu, eu sei. Não tenho o que perder, em teus braços seguro estarei. Meu Deus, minha vida te darei, ninguém me ama como tu, eu sei. Eu sei, não tenho o que perder, em teus braços seguro estarei. Minha vida te darei, ninguém me ama como tu, eu sei. Não tenho o que perder, em teus braços seguro estarei. Meu Deus. Mesa preparada para mim, na presença dos que estão contra mim. O seu corpo e o seu sangue derramou, assim que luto minhas guerras. Há uma mesa preparada para mim, na presença dos que estão contra mim. O seu corpo e o seu sangue derramou, assim que luto minhas guerras. Você pode declarar isso de todo o coração? E eu creio que a morte venceu, minha voz levantarei em louvor pelo que fez. Assim que luto minhas guerras, assim que luto minhas guerras, assim que luto minhas guerras, é assim. Assim que luto minhas guerras, assim que luto minhas guerras, assim que luto minhas guerras, é assim. Pelo vale caminha junto a mim, é certo de misericórdia e bondade, segue-me. Minhas armas são louvor e gratidão, assim que luto minhas guerras. E eu creio que a morte venceu, minha voz levantarei em louvor pelo que fez. Assim que luto minhas guerras, assim que luto minhas guerras, assim que luto minhas guerras, é assim. Assim que luto minhas guerras, assim que luto minhas guerras, assim que luto minhas guerras, é assim. Parece que estou cercado, mas sou guardado por ti. Parece que estou cercado, mas sou guardado por ti.
Parece que estou cercado, mas sou guardado por ti. O Senhor nesse momento está guardando o seu lar. O Senhor nesse momento ele está provendo tudo, tudo, tudo que está faltando nesse momento. O Senhor está guardando você, guardando a sua família. Nada de mal vai lhe acontecer. Parece que estou cercado, mas sou guardado. Você pode cantar isso? Parece que estou cercado, mas sou guardado por ti. Parece, yeah. Assim que luto minhas guerras, assim que luto minhas guerras, assim que luto minhas guerras, é assim, yeah. Assim que luto minhas guerras, assim que luto minhas guerras, assim que luto minhas guerras, é assim, oh. Parece que estou cercado, mas sou guardado por ti, Jesus. Parece que estou cercado, mas sou guardado, o Cordeiro. Parece que estou cercado, mas sou guardado por ti, ele ressuscitou. Parece que estou cercado, mas sou guardado por ti. Pesquei, parecia ser apenas mais um dia como qualquer outro. Estava cansado, sem forças, desanimado, decidido a largar tudo e parar. Deus conhece tua estrutura, sabe o que está fazendo. Mesmo que seja difícil, não pares, ele está vendo. Colheu todas as suas lágrimas e mandou a ti falar. Pega o que ele te entregou e volte para o mar, que é o teu lugar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Filho, eu vou te honrar. Deus conhece tua estrutura, sabe o que está fazendo. Mesmo que seja difícil, não pares, ele está vendo. Colheu todas as suas lágrimas e mandou a ti falar. Pega o que ele te entregou e volte para o mar, que é o teu lugar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Filho, eu vou te honrar. Pega a tua rede, yeah. Não é hora de parar.
contemplou o seu caminhar. Eu sei que é difícil prosseguir quando tudo lhe faltar. Esse cenário vai mudar e a tua hora chegará. Há um tempo pra tudo. Você parar, volte para o mar alto. No lugar da tua vergonha, eu vou te honrar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto. No lugar da tua vergonha, eu vou te honrar. Filho, eu vou te honrar. Aleluia! Glória a Deus! Os discípulos estavam numa situação bem difícil nesse momento, né? Largando as redes, largando tudo, voltando a querer fazer o que fazia antes. Queriam voltar a pescar. Mas eu quero conversar com vocês aqui hoje, mulheres, uma palavra abençoada de Deus para você, que está no livro de João, no capítulo 20. O João, ele relata essa história da ressurreição e alguns fatos que aconteceram com algumas pessoas naquele momento que Jesus ressuscitou. Uma dessas pessoas foi Maria Madalena e as outras pessoas foram três discípulos de Jesus, Pedro e mais dois. Então, quando foi de manhã, no terceiro dia que Jesus ressuscitou, Maria logo cedo chegou lá no túmulo e viu que o túmulo de Jesus estava sem a pedra. E ela sai correndo e vai lá avisar para Pedro, dizendo: o túmulo de Jesus está sem a pedra e o corpo dele não está lá. E Maria fica apreensiva, Pedro volta correndo, vai investigar isso, o que foi que aconteceu. E Pedro, chegando lá, ele vai observar, vai analisar. O homem é bem assim, né? Ele gosta de analisar as coisas, foi olhar, viu que o lençol estava no chão, viu que o lenço que cobria o rosto de Jesus estava dobradinho num lugar separado. Isso significa, na cultura judaica, muita coisa. O lenço dobrado, os garçons, quando ele dobra o lenço e ele coloca dobradinho no lugarzinho reservado, existe um significado que da próxima vez eu vou ministrar para vocês sobre isso, uma mensagem tremenda. Os discípulos não conseguiram decifrar isso. Jesus era judeu. E aí eles veem tudo isso, não vão mais além, voltam para casa. A Bíblia fala que eles voltam para casa. Mas Maria permanece lá, dobra sua cabeça, assim, se debruça no túmulo, começa a chorar. E de uma hora ela olha assim e vê dois anjos de pé, os anjos sentados no túmulo de Jesus. E quando ela levanta a cabeça, olha para o outro lado, ela vê um homem caminhando e ela confunde esse homem que estava andando com um jardineiro. E ela chega junto dele e diz: olha, se foi você que pegou o corpo do meu Jesus, por favor, me diga onde está, que eu quero pegar o corpo do meu Jesus. E é bem interessante que aí Jesus olha para essa mulher. Primeiro ele pergunta: o que está procurando? Aí, quando ela diz isso, o corpo do meu Jesus. E aí Jesus olha para ela e diz assim: Maria. E Maria reconhece a voz de Jesus e diz: mestre. E aí Jesus passa algo poderoso para a mulher. Eu vejo que Deus, ele tem segredos especiais só para ser revelado para as mulheres. Nesse momento, Jesus, ele fala para Maria, diz assim: olha, vai Maria, avisa meus discípulos que eu estou vivo. E Maria sai correndo, vai lá onde está Pedro e seus discípulos, trancado dentro de casa, e avisa para eles: Jesus ressuscitou. Mas agora eu quero que você abra sua Bíblia aí no livro de João, no capítulo 20 e no verso, deixa eu te dizer, no verso 19. Abre aí, não acessa no celular, porque senão você vai sair aí da conexão, mas aí abra sua Bíblia e você vai ver aí aonde eu quero chegar. Eu fiz um resumo da história, porque eu parto do princípio que você já conhece essa história, mas agora eu quero entrar na mensagem que eu quero deixar para você. Então aí, no livro de João, capítulo 20, no verso 19, diz assim: ao cair da tarde daquele primeiro dia da semana, estando os discípulos com as portas trancadas, por medo dos judeus, Jesus entrou, pôs-se no meio deles e disse: paz seja com vocês.
Tendo dito isso, mostrou-lhe as mãos e o lado, e os discípulos alegraram-se quando viram o Senhor. Novamente Jesus disse: Pai seja com vocês. Assim como o Pai me enviou, eu os envio. Com isso, soprou sobre ele e disse: Recebam o Espírito Santo. Se perdoarem os pecados de alguém, estarão perdoados. Se não os perdoarem, não estarão perdoados. E aí eu quero chamar a atenção para você. Paz seja com você. Jesus entrou naquela casa, encontrou aqueles discípulos e disse para eles: Paz seja com vocês. E essa paz que Jesus libera, tem um significado muito grande. Os discípulos estavam com medo naquele momento. Os discípulos estavam trancados dentro de uma casa porque eles estavam com medo dos judeus. Acho que essa história parece um pouco com a que a gente está vivendo hoje. Nós estamos trancados dentro de casa. Não por medo de judeus, mas existe algo lá fora que nos atormenta. Algo lá fora que nos ameaça. Os discípulos estavam dentro de casa com medo. Os discípulos estavam dentro de casa porque eles estavam sob ameaça. Os discípulos estavam dentro de casa porque eles estavam aflitos. Eles não sabiam o que fazer. E hoje nós estamos nessa condição também. Nós estamos dentro de casa, nós estamos muitas vezes angustiados, não sabemos o que vamos fazer, onde é que isso vai parar. Lá fora existe uma ameaça, existem notícias que nós não podemos mudar a situação. Mas Jesus, ele diz assim: Paz seja com você. E aí eu queria dizer para você assim: provavelmente, essa paz que Jesus chegou dizendo não alteraria as circunstâncias externas. Não alteraria o que estava acontecendo lá fora. Talvez hoje a paz que Jesus está liberando para a sua vida talvez não altere a situação lá fora. Mas o que Jesus queria com aqueles discípulos era liberar a paz para o seu coração. Deus está liberando para você a paz do seu coração. Jesus, naquele momento, ele queria o coração dos discípulos. Os discípulos estavam com medos. Os discípulos estavam dizendo assim: ele morreu, o que a gente vai fazer agora? O nosso protetor. Mas Jesus, ele: paz seja com vocês. E eu quero dizer para vocês, mulheres, hoje: a paz seja com vocês, seja na sua casa. É uma paz que excede todo entendimento. Essa paz, como, pastor, eu vou ter paz se lá fora? Não. A paz que excede todo entendimento é uma paz que eu entendo que existe o caos, mas eu tenho uma paz em meio ao caos. E aí eu queria citar para vocês dois pontos para você guardar aí no seu coração, que quero que você deixe bem guardadinho aí. O que fazer para que essa paz habite em mim? O que fazer para que essa paz habite em mim? Primeira coisa: renove seus pensamentos. Renovar os pensamentos é não deixar aquilo que eu estou assistindo, aquilo que eu estou ouvindo descer para o meu coração e criar raiz como se fosse verdade. Existe um Redentor lá fora que ressuscitou e que está vivo e vive nos nossos corações. E ele deixou a paz. A paz que excede todo entendimento. Mude os seus pensamentos. Não deixe que a notícia atormente você. Não deixe que a situação atormente você. Não deixe que as ameaças que estão fora da sua casa ameace você, atormente você. Mude os seus pensamentos. Mude os seus pensamentos. Quando os pensamentos negativos chegarem, você vai transformar os seus pensamentos dizendo assim: a paz de Deus que excede todo entendimento está dentro de mim. E Jesus, ele fez isso com aqueles discípulos. Ele queria o coração dos discípulos. Jesus não chegou para dizer assim: eu vou matar todos os judeus que estão ameaçando vocês, eu vou acabar com esse caos. Não, Jesus, ele queria o coração. Ele queria nos fortalecer. Então hoje Jesus está querendo fortalecer você, fortalecer o seu espírito, que você entenda que Jesus ressuscitou. E ele disse: eu vou ressuscitar e vou enviar o meu espírito, que ele vai habitar dentro de você. E você vai ficar, permanecer com ele todos os dias da sua vida. A outra coisa que eu quero dizer para você é que não fique ansiosa. Não fica ansiosa. Não fica ansiosa por coisa alguma.
A paz que excede todo entendimento guardará os seus corações e as suas mentes em Cristo Jesus. Filipenses 4:7 diz isso. É essa paz que nós precisamos estar. É essa paz que nos faz, mesmo estando só, nós estarmos num momento de solitude, estar bem, sozinho, sabendo que eu posso estar só porque eu não tenho pessoas junto comigo, mas eu não estou só porque Jesus está comigo. E aí, você entender que existe um caos, mas o seu coração e a sua mente estão guardados no Senhor. Você entender que existe um problema, mas que existe um Deus que te garantiu a paz em meio ao caos. Os discípulos estavam atormentados. Talvez você aí na sua casa esteja também atormentada. Esteja preocupada. O que que vai acontecer amanhã? Como é que isso vai mudar? Quando isso vai acabar? Nós não temos segurança, nós não temos como saber quando é que isso vai acabar, então nós não podemos ficar ansiosa, nós precisamos segurar, acreditar e segurar nas promessas de Deus que muito em breve o nosso Redentor se levantará. Jesus, ele garante isso para a gente, que a paz dele está sobre a nossa vida e que nós iremos vencer. Que nós iremos vencer e sairemos dessa situação muito mais fortalecidas do que antes. Nós iremos ter história para contar. O que foi que eu fiz em meio a esse caos? Eu vou ter testemunho para relatar. Eu vou compartilhar histórias de vitória, do que Deus fez dentro de mim. E o que eu pude fazer na vida do outro. Porque nesse momento, a gente só pode ajudar o outro com palavras ou com talvez alguma assistência de alimento, porque hoje nós estamos nessa situação. Mas creia nisso, tudo isso vai passar. Muito em breve, isso vai se normalizar e nós estaremos muito mais fortalecidas do que estamos agora. E eu queria pedir para você, aí onde você está, colocar a mão no seu coração. Se você está angustiada, se você está com medo, se você está desesperada, sabe? Os médicos, a minha família, eu quero te dizer que Deus não perdeu o controle, Ele não perdeu o controle, e que você receba a paz que excede todo entendimento aí na sua casa. Você coloca a mão no seu coração agora, eu quero orar por você. Pai, em nome de Jesus, eu quero te pedir, Deus, que visite todas essas casas que estão aqui, Senhor, todas essas mulheres, todas essas casas que estão representadas, Senhor, através da vida dessas mulheres. Deus, que a tua paz, nesse momento, Senhor, ela possa começar a invadir, Pai, os corações, Pai. Porque naquele momento, quando tu se encontrasse com os discípulos, tu queria encontrar o coração desses discípulos. Tu queria fazer uma transformação de dentro. Tu queria provocar uma reação dentro. Tu queria mostrar para os discípulos que é de dentro para fora e não é de fora para dentro. Não é do que está acontecendo lá fora que vai determinar o meu estado interior. Jesus estava dizendo assim: recebe a paz, que o seu coração esteja em paz. E é isso que eu quero dizer para você. Não é as coisas que estão fora que vai determinar o meu modo de estar. Se eu vou estar com paz, se eu vou estar bem ou não. Mas é aqui dentro que determina. É aqui dentro que pode provocar uma reação fora. Jesus, ele quer encontrar o teu coração, porque a mudança é de dentro para fora. Porque quando eu estou segura, quando eu tenho paz, quando eu tenho certeza que Jesus está comigo, que essa paz me preenche, eu posso invadir tudo que está fora de mim. Todos os ambientes que estão ao meu redor vai ser invadido por essa paz, vai ser influenciado, sabe, por aquilo que eu falo, por aquilo que eu acredito. Então Jesus, ele quer provocar uma mudança de dentro da sua vida para fora. Não deixa que as coisas de fora invadam a sua vida, mas é de dentro para fora. Quero que você seja ministrado com essa canção e que aí onde você está, enquanto Brida está cantando, eu quero que você aí no chat diga assim: Jesus, eu quero que você me mude de dentro para fora. Eu quero entregar a minha angústia nas mãos de Jesus. Senhor, eu quero entregar meu medo. Vem ter um encontro no meu interior, Jesus. E aí, enquanto nós estivermos cantando,
Eu quero pedir para você aí escrever no chat: Senhor, coloca aí qual é a tua angústia, qual é o teu medo, se é falta de paz, se é insegurança, se é desesperança. Coloca aí, vai escrevendo, vai escrevendo, vai escrevendo. Jesus está olhando e nós iremos abençoar a tua vida. De dentro pra fora, de dentro pra fora, transforme o meu ser. De dentro pra fora, de dentro pra fora, transforme.